Tiago Magacheira, me diga uma coisa aqui, homem. Como é que tá a premiação do gado aí hoje? Tá precisado, pai. O primeiro boi que a gente tá fazendo aqui é um boi de R$ 1.000. E o segundo boi? O segundo boi é 500. E o terceiro é o virinho, tá? Bolão, né? O que der, né? E aí tem um bolão, né? Quatro boi. Quatro boi, né, de bolão? Tá certo. Aí a do mirim só é bolão, né? É a premiação de R$ 500. Se eu fizer o dinheiro, tá certo. O nome da fazenda aí, fazenda? A fazenda aqui é Rancho Macaxeira. Rancho Macaxeira, né? Tá certo. E aí, ó, gato já querendo brincar. Já querendo brincar. Vamos aqui pra o boi, né? E o mato aí pra já querendo brincar. Lá o gado. Que é a faixa de saída. E vamos aguardar, né? O que que vai. Vamos começar a correr o gado. Estamos aqui com o Eduardo Raqueira. Eduardo Raqueira, sai com ele quanto gado hoje aí, homem? Três boi, né? Fé em Deus, tá tudo certo, né, homem? Pois é. Meu amigo Pio Raqueiro, rapaz. Me diga aí, sai com ele quanto gado hoje, homem? O de 1.500, né, homem? Tá certo. Milzão da fazenda Abacaxi. Vem Deus. E aí, Jalson, sai com ele quanto gado hoje, homem? Só um boi, né, fazenda? Pois é, tá certo. Vem Deus, tá tudo certo. Nego Hélio tá aí, cuidando do seu cavalo. E aí, Nego Hélio? Cantando em ritmo de celeste. Sai com ele quanto boi aí, homem? Duas carreiras, né? Fazenda. Fazenda de mim. Tá aí o Nego Hélio, tá recorrendo do gado. Repetendo a fazenda de mim. E aí, meu patrão? Vai correr quanto gado hoje aí, ó? Dois bois. Fazenda. E aí, meu patrão, sai com ele quanto gado hoje, meu patrão? Só um boi, né? Fazenda? Fazenda, bom lugar. Nego Miguelinzinho, só na espera, Nego Miguelinho. Vamos que vamos. Estamos se preparando para correr o primeiro boi. Vamos aguardar, né? Primeiro, Genilson do pé. Primeiro boi. Primeiro, é o do pé. Não é o que eu estou dizendo, Genilson do pé são os primeiros. Então, é o que eu estou dizendo. Vai lá, Genilson do pé são os primeiros. Como é o nome do outro? Genael. Ednael. E Jefferson. Eduardo Pio. Saltar o primeiro boi. Agora vamos lá pro Chiquinho, vai. Que a raqueira vai passando. Manuel Filho e Ivanilson. Balança o chucré, Macaxeira. É que vai mandar aí. Esse daqui não foi não. Vai mandar. Vamos lá.
E aí, galera, foi soldado o primeiro boi. Agora vamos saber o restante, até que foi que pegou. Vamos ver quem pegou o primeiro boi. A grama passou por aqui, pano de carreira. Vamos aguardar agora, quem pegou o primeiro. Aí chegou o restante do primeiro boi. Parece que o nego Eduardo pegou, nego Eduardo, deu certo, nego Eduardo? Deu certo, homem? É. E os outros lá, quem foi os outros dois lá aqui? Eu tô pegou o mil, foi eu. Tá certo. Eu tinha mil só do mil. O carro ali, o carro tá na área, o carro ali. A gente abençoará, correu o bonitão e o carro ali diferenciado. O carro tá certo. É homem. A dorinha era dura e era muito raquete, mas não era homem. Na hora. Aí, vamos aqui. Testar meu amigo Eric Juan. E aí, você vai testar hoje? Se vai dar ou não vai, homem? Aqui. Vai dar quanto voo, homem? Sai correr. Eu vou um só, dois tá certo. Fazenda? Fazenda, Rancha RG. Rancha RG, né? É, Rancha RG. Tá certo. E aí, nega Eduardo, deu certo lá, homem? Tá certo. Aí o capa-rara e o capa-rara no rio. Agora o segundo boi aí, vai querer uma mirim. Aquele uma mirim vai correr o segundo boi. Aí falta o terceiro boi. Estamos por cá, estamos por cá. Aquele uma mirim vai correr agora. Aqui na mirim correu agora. Segundo gado. Entraram valendo, vamos. Vamos aguardar o que vai dar, né? Guarda! Agora parece que vamos ver quem foi que pegou o boi mirim. Foi do menino. Com a raquerama dura. Já está os homens ali, os homens. Só tem um boi de 500, mas vamos lá. Correu um boi de 500. E aí, Juanzão, deu certo lá, homem? Mas deu certo, graças a Deus. Mas tá certo. Graças a Deus, Deus deu muito trabalho, deu muito trabalho. É, carreira boa, na hora. Boa de 500 agora. Boa de 500. Bora lá no mar pra nós gravar. De 500, né? Já fizeram a inscrição aqui? Quem é que ainda tá faltando? Boa de 500 reais agora. Patrão, como é que é? O boi mirim lá, você é maior que um ano, foi? Deu, foi boa a carreira?
Deu trabalho pra pegar? Claro. Tá certo. Representando a fazenda? Fazenda Vale do Leite. Fazenda Vale do Leite, meu filho. Aí pegou o boi mirim agora que voa. E agora um boi de bolão, galera. Aí, ó. Encosta pra cá. Boi de 500 aí, nega Eduardo. Teve pro escalo, deu certo, Luiz. Deu trabalho lá, ó. Teve pro escalo, pegou. Sozinho, Luiz Carlos. Pegou o boi de 500 aí sozinho. Nosso amigo Justinho, vamos pra frente. Nosso amigo Jean. Vamos aguardar aí o boi de bolão agora. Pra quem não se preparando aí pra correr o boi de bolão, vamos pra dentro do mato pra fazer a gravação, né? Vamos que vamos. Boi de bolão aí. Vamos ver o que vai dar, né? Vai, vai. Vai, vai. Não vai pra lá não, aí acaba tu vai pra ela. Não vai esse passo aí, ó. Olha onde ele vai sair, ó. Boga! Vai, cara! Fora! É, agora vamos esperar o resultado, né? Quem foi que pegou o boi de bolão? Vamos ver quem foi que pegou. Só lembrando. Vamos entrar pro mato arrancar logo aqui pela raiz. Vamos aguardar agora quem foi que pegou o boi de bolão. 17 de setembro. É quem? Mas o que deu certo aí? E aí, meu amigo, deu certo aí, deu certo? Não sei mais quem? O L. E aí, nego Vitor, deu certo aí? Deu trabalho lá? Tá certo, nego Vitor e nego Ed pegaram o boi de bolão. Macaxeira, foi o gás, foi todo pego. Tá certo. Vai na noite, o primeiro é mil. O segundo tá tudo tranquilo. Mil. Tá certo. O terceiro é 500. E a inscrição? Segundo boi, tá. R$100 a inscrição. Tá certo, valeu. Obrigadão, meu amigo. Beleza. Encerrar esse vídeo aqui. E até o próximo vídeo, né? Bora que bora.